rapaziada, Narciso da Motor Shop. Tô aqui com o meu amigo Anderson do Lava Rápido BR. Vamos fazer um teste aí de impermeabilidade em baús. Nós já fizemos um teste no baú Brás e agora nós vamos fazer um teste de impermeabilidade no baú Roncar, mais conhecido também como Advento. Vamos lá, Anderson, mete água nesse negócio aí pra ver como é que fica. Apareceu ali, ó. Levanta aí a alça ali, ó. Entrou água ali. Entrou aqui também, ó. A tampa, ó. Por dentro. Aqui. Aqui também entrou. Pode de cá também. Deixa a tampa entrou aqui dos lados, né? Ó. Aqui na parte de trás não entrou, não? Parte de trás não, né? Não. Entrou lá mesmo. Pessoal, vocês pediram aí, a gente fez o vídeo do teste de impermeabilidade nos produtos, né? Nos bauletos aí da Roncar, ou mais conhecido, né, atualmente como Super Adventure. Então, vou deixar aí para vocês a legenda, né? Por conta de vocês, tá bom? Valeu, obrigado!